Mosquito. Tesouro, apanhar uma fortuna de empréstimo e não vamos a matá-la. Quem se morde inveja é a Janinha. Olha para ela. As camisinhas são a ti. Aposto a falar de você, Evangelho. Conheces por fora e por dentro. Que três a juntar, três a escolher, as três atrevidas. Eu já me expulso com os olhos. E as estúpidas da Janinha ficam a ficar ao lado. Oh, muito obrigada, meus amores. Minha querida Dona Vera. Agora mesmo, está a ver a data da Janinha. Aquelas três senhoras são tão simpáticas. Era o mesmo que nós dizíamos de vossas excelências. Então, senhores, ficam aí toda a noite, provavelmente pela política. E não fazem caso de nós. Mil perdões. Estamos à sorte das vossas excelências. Aí vejam os dois, cansadinhos e pronto. E aqui estão as flores para desafiar. Passamos ao. Suas Excelências. O senhor João Ratão. E a senhora Dona Caracha.
As duas que esperam as vezes para nos darem uma de nós. Mas depois os nossos negócios foram assistidos à base. Thank you.
Santo está. E depois que ele disse? Apoiado. Deixa eu escolher o que fizemos contra ele. Jurado. Não falem criados. Estão em cima. O que eu disse, meu papai? Uma festa. Um encanto. Um verdadeiro encanto da cobela da noiva. É. É a maior de todas. Aí vem já os noivos, cansadinhos e prontos. E aqui vão as flores para desafiarmos. Passamos a aula. Ela é um moscardo. Cara, e foi buscar de mais azul. A sua excelência. O senhor Valadão. Deve ser, sim. É de relato azul. É de leque azul.
máscaras. As máscaras pedem. Como é que ele se foi sentar? Continuem já. Não quer não sair daí. Mas as espadadas, aqui nós choramos e sem a pistola já não descansamos. E os brasileiros, latim e latão, mordidos de Inês, é que eles estão. Foi. O que se passa? Já está.
fala, Valserita. Não falem! Conheces por fora e por dentro. Que três se juntaram, três descobrieiras, três atrevidas. Eu já lhes passei com bons olhos. E a estupidez da Joaninha ficou de cara larga. Oh, muito obrigada, meus amigos. Minha querida na abelha. Agora mesmo, eu estava a dizer à dona Joaninha que aquelas três senhoras são tão simpáticas.